Aí, o brasileiro cansado, cansado desse governo ladrão. É isso aí, ó. Parou, galera, o trânsito lá. Não tem mais pra onde ir tanto carro. Parou. Não para de vir carro, caminhão, tudo quanto é coisa aí. Estão tudo no apoio. Só assim pra tirar esse governo corrupto aí.
dar uma descida lá pra baixo, pra mim ver como é que tá lá pra baixo.